Treinamento no mato, com falcão, sem estressar o bicho. É isso aí que eu falo, rapaziada. Aí, deixa ele cantar à vontade. Não tem outro aqui, não tem nada, só tem ele aqui, ó, dominando o um pedaço, marcando o seu território. Beleza? Que como chegar na época de trinca-ferro, setembro, agosto e diante, que ele já marcou o território dele, beleza? Aí, tá cantando à vontade aí, ó. Deixa mais ou menos 30 minutinhos aqui, 40 minutos, depois vou pra casa. Ele tava na minha mão, né? Aí acabei pendurando ele aqui agora. Tá gostoso aí, ó. Certo? E é isso aí. Dando uma puxadinha aqui, de nada. Puxadinha de leve. Tirar os bichos de dentro de casa. Trazer pra dar um passeio aqui no mato aqui, rapaziada. Olha lá, comendo chuchu. A sua água mineral, a nootrópica natural, a farinhada CC2030 com ovo. Esse é o meu manejo, tá? Marcando bichado de fibra, criar e preservar sempre. Cuida para cuidar. Aí como ele gosta de comer o chuchu, certo? Isso aí, rapaziada. Esse meu manejo aí, ó. Quando ele estiver comigo, é o ano inteiro. É 2 anos, é 3 anos, é 4 anos, é 5 anos, é o ano inteiro. É o mesmo manejo, tá? É o mesmo cuidado. Todo carinho, com todo amor, tanto ele, tanto o Hulk, tanto a Fema. O mesmo maneira que eu dou pra um, eu dou pra todos. Fechou, rapaziada? É isso aí. Quem gostar no vídeo aí, senta o dedo no like, compartilha, certo? Deixe seu comentário aqui embaixo aqui que eu respondo. Criar e preservar sempre. Cuida para cuidar. Tamo junto e misturado. Famoso falcão aí, rapaziada. Aí, fica com Deus aí, um grande abraço aí, rapaziada. Tenha um bom dia aí. Fechou? É nóis.